foi que quebrou o controle dessa televisão? Valha-me Deus! E agora? Como é que eu vou assistir minha novela? Quem pegou por último nesse controle hoje foi seu Zé. Eu nem trisquei nele hoje. Eu? Eu não peguei esse controle, não. A televisão já estava sintonizada no jornal. Quem pegou esse controle foi o Zé Pitoba. Não fui eu que quebrei esse controle, não, mãe. Foi o papai. Eu? Mas rapaz, vai ser o diabo. Como é que eu quebrei esse controle? Se eu nem peguei nele? Mas foi o senhor que quebrou, pai. Eu coloquei ele aí no sofá e o senhor sentou em cima. Bate nele, mãe. Eu sentei. Como é que tu senta nesse sofá e não viu esse controle, Zé? Eu aí. Cala tua boca, que eu vou assistir minha novela agora. Bota pra torar!